pessoal, aqui eu vou mostrar para vocês a estação de Fernando Prestes, né? Ela está abandonada, né? Aqui atrás de mim vocês estão vendo a plataforma, né? E aqui do outro lado, ó, a plataforma. E lá o prédio abandonado da estação. Essa plataforma ela foi cerrada. Dá para ver, vou mostrar mais adiante que ela foi cerrada pela atual concessionária da linha do trem para poder se adequar aos novos vagões double track. A imagem mostra como eram as vigas antes de serem cerradas. Aqui você vê a antiga estação de Fernando Prestes, anterior à atual. Aqui é a caixa d'água, provavelmente da que abastecia a Maria Fumaça, né? Ela precisava de carvão ou madeira e água para poder funcionar, que era tudo a vapor, né? Aqui é os trilhos. Então essa seria a caixa d'água aqui no município de Fernando Prestes. Aqui, como eu falei para vocês, é a plataforma, né? Não tiveram muito respeito com o prédio, né? Eles poderiam ter jogado a linha talvez mais para o outro lado, mas preferiram cerrar, destruir um pouco da história aqui, né? Realmente o prédio já está bem abandonado, porém não custava preservar essa plataforma, né? Já foi tirado todo o telhado dela. Aí. Era tudo de concreto, ó. Bem reforçado. É uma pena que muitas dessas estações estejam em estado de abandono, né? E outras ainda já foram destruídas, como é o caso da próxima, que seria Santa Sofia, e a de Santa Adélia também. Aqui é o prédio da estação, né? Todo o prédio da estação tinha lá um telégrafo, tinha local onde o pessoal comprava as passagens, entendeu? Isso aqui está muito destruído. Aqui seria um sanitário, né? Ou uma cozinha? Não sei. Olha só que estado. É um cofre, né? Olha, esse é o piso, né? Infelizmente o prédio está bem destruído, mas eu creio que daria até para recuperá-la, né? E ali segue a plataforma mais um. Os tijolos aqui que eles usaram na construção, eles têm uma letra C.
Eu vi em vários tijolos assim. Esses tijolos daqui, eles eram furadinhos no meio, ó, três furinhos.